Fala galera, Dazon Tech na área para mais um vídeo. Está começando mais um vídeo top aqui de Fala Mais Joga, que é o quadro Papo Tech aqui no canal secundário. Se você não é inscrito, confere aí e se inscreva agora mesmo. E eu vou dirigir esse breve simulônimos aí em mais um Papo Tech top aqui do canal. Então bora pegar a estrada desse belíssimo carro. Bom galera, a rota que nós vamos fazer hoje aqui nessa gameplay é de Picos, no Piauí, até a cidade de Petrolina, em Pernambuco. 468 km a bordo aí desse belíssimo G7 aí. O interior do ônibus é esse daí, eu acho que você já conhece, né? Já fiz outras gameplay com esse belíssimo carro, né? Chovendo bastante, o mês de março também não tá perdoando, né? Então bora levar esses trabalhadores aqui, olha, dessa cidade de Picos, né, a ter o seu destino aí. Então vamos pegar a estrada aí, galera. E é o seguinte, para começar esse Papo Tech aqui, eu gostaria de falar sobre o S25, né, que o S25, S25 Plus e S25 Ultra podem vir aí com o Exynos, né, o polêmico Exynos, que talvez seja o nome de Exynos 2500, né, não sabemos ainda ao certo qual será a nomenclatura aí, mas segundo informações aí, a matéria vem lá do TudoCelular, com base no vazamento do @orexda no X, né? Teve esse vazamento aí. Caras, isso daí é algo que não é difícil de acreditar, que a Samsung vai tentar emplacar o Exynos a todo custo aí, né? A gente sabe disso. E a coisa é mais complexa do que um simples rumor. Ah, de repente vem Exynos. Ano passado nós falamos que dos vazamentos também, e opa galera, olha só, deu uma derrapada aqui, parece que tá uma campanagem ali sinistra. Mas vamos lá. Ano passado nós falamos sobre o Exynos que viria no Galaxy S24, tanto na versão Plus quanto na normal, e que teoricamente só viria o Snapdragon na versão Ultra. Assim, né, se confirmou. E o que nós temos agora para 2025 é extremamente preocupante, porque o S24 e S23 Ultra podem ser aí os últimos top de linha com o Snapdragon na série S. Porém, algo levanta um questionamento. Por exemplo, a Samsung renovou, né, esse contrato com a Qualcomm de usar processadores da Qualcomm nos seus smartphones principais, né, nos seus produtos, porém ela vai continuar usando o Snapdragon no tablet, nos Tab S, né, nos topo de linha, e também na linha Z Fold e Z Flip. Então, ou seja, galera, o contrato com a Qualcomm continuaria tranquilamente, né, a Samsung continuaria lançando processadores da Qualcomm, né, colocando processadores da Qualcomm nos seus tops de linha. No entanto, a linha S sofreria aí novamente com o Exynos, né. Eu sei que tem uma galera aí que curte Exynos pra caramba, mas o Exynos traumatizou muitos usuários aí. Eu mesmo fui um dos usuários frustrados com Exynos, o 2100, né, do S21 Ultra, foi a gota d'água, porque ali eu peguei um produto top de linha, mas o maldito Exynos 2100 nem de longe se equipava a um topo de linha, né? Ele não chegava nem aos pés do Snapdragon 865 Plus, tá? Essa que é a realidade. Um limite agressivo de thermothrottling, superaquecimento bizarro em uso básico, enfim, aquilo dali era uma verdadeira porcaria, né, galera? Não sei como tá hoje aí, mas né, divide opiniões também. E é claro que o processo de fabricação da Samsung anterior era bem arcaico, né? Melhorou no Exynos 2400, mas continua sendo o Exynos, né, galera? E por mais que a gente queira uma competitividade no mercado, a Samsung não está conseguindo superar, né, com seus Exynos, nem mesmo a MediaTek. Quem dirá um Snapdragon? Então você que pega um produto tão caro, você que quer o produto, você que quer o melhor, e você pega um produto com Exynos, cara, você acaba não tendo nem de longe uma experiência legal. E um fato também que chama a atenção é que o Exynos cansa rápido, ao passo que o Snapdragon não, tem um fôlego muito maior. Prova disso é o Snapdragon 865 Plus no Note 20 Ultra. Continua top até hoje. Depois eu vou trazer um vídeo bem legal aí com os upgrades que eu fiz nele. Vocês vão ver como que o Note 20 Ultra continua aí um top de linha graças ao Snapdragon. Enquanto a versão Exynos, né, nem sobreviveu, né, para contar a história. Então, outro detalhe também, galera, é que a Samsung estaria reduzindo o uso de Snapdragon nos seus aparelhos intermediários, da linha A, da linha M, por exemplo, né? Por exemplo, ela usaria processadores da MediaTek e Exynos, né? Ou seja, os que vão vir com a MediaTek, os bons processadores da MediaTek, beleza, legal. O usuário realmente tem a ganhar bastante aí com esses processadores da MediaTek. Mas uma quantidade aí muito grande de aparelhos virá com o maldito Exynos, né? Cara, o Exynos está fazendo estragos intermediários, tanto que eu não tenho recomendado os usuários comprar aí o Galaxy A54 e outros aí que tem esse ano, né, 2024, aí, com preço acessível, mas que tá ali o Exynos embarcado e aí, cara, é complicado. E galera, essa questão do Exynos, tá? Porque às vezes o cara pensa que é só para jogos, né? Que o Exynos é ruim, e não, tá? Não é só para jogos, não. Vamos esquecer jogos aqui. Porque tem jogos aí, como eu mostrei, tem em outros vídeos aí, comentei também em outro Papo Tech, tem jogos que não são muito bem otimizados pro Android, muitas das vezes, ou para a versão mais recente do Android. E não roda bem nem no S24 Ultra, por exemplo. Então tem jogos que não são bem otimizados, tá? Isso tem que ser levado em consideração. Agora, o Exynos, ele sofre muitas das vezes, é para quê? É para você gravar vídeo, para você usar aí no seu dia a dia. Então às vezes sofre com um thermal throttling muito agressivo, um superaquecimento. A própria Samsung é muito cautelosa com o Exynos, então ela embarca ali um limite de thermal throttling com Game Optimized Service muito agressivo. Então o Exynos, ele é problemático, cara, sério. E o problema também é que o Exynos costuma cansar rápido, né? Um ano depois o Exynos já tá ali com o seu desempenho já bem reduzido, né? É o que acontece com o Exynos. E essa questão da Samsung ter maior domínio sobre o Exynos, muitas das vezes parece que compromete até o produto. A ideia de ter um processador da própria Samsung no aparelho dela, com o One UI, com tudo dela, seria muito boa teoricamente, mas na prática isso não funciona assim. E você pegar um top de linha que é extremamente caro, você precisa de um Snapdragon para você ter realmente o melhor e não ter dor de cabeça. A Qualcomm tem feito os processadores aí desde o 8 Gen 2 e o 8 Gen 3 espetaculares, cara. Lembrando que o 8 Gen 1 e o 888 não foram feitos pela TSMC. São da Qualcomm, mas não são feitos pela TSMC e pela Fold. Por isso que eles ficaram com desempenho assim meio questionável, né? Agora, uma outra notícia aqui que é chocante para mim, tá? A Samsung perdeu o prêmio de melhor smartphone, né, no MWC para o Google. Ela não perdeu para qualquer Google, né? Nesse evento aí concorreram Pixel 8, Pixel 8 Pro, todos os modelos do iPhone 15, o OnePlus Open, o Oppo Find N3, toda a linha Galaxy S23 e Galaxy Z Flip 5. A matéria ainda cita também que mesmo a Samsung tendo mais produtos, ela conseguiu perder, né? Agora, o que me chama a atenção é que quem ganhou essa de melhor smartphone pela MWC foi o Pixel 8. E aí a gente compara aqui, né, o Pixel 8 com o Galaxy S23 Ultra. Cara, eu não entendo a cabeça desses caras para dar um prêmio desse para o Pixel 8. Aonde o Pixel 8 consegue superar o S23 Ultra? Eu vejo até nos comentários uma galera que defende bastante o Pixel 8, falam muito bem dele, né? Mas o que acontece, galera? Se você é um hard user, tá? Se você usa para valer o telefone, você nunca vai falar que o Pixel 8 é melhor do que o S23 Ultra, nunca. Nem de longe, tá? Não tem lógica você comparar aí uma tela de 6.2 do Pixel 8, que é uma tela Full HD Plus, legal, com uma tela do S23 Ultra de 6.8 Quad HD Plus. Então não faz o menor sentido. A tela do S23 Ultra pede ainda, que é mais bonita, pode não ser tão prática para todo mundo, mas é uma telona muito mais bonita, tá de 10 a 0 na telinha do Pixel 8. Um outro detalhe também é o processador, caras. Tensor G3 versus Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, velho. Cara, nunca, esse Tensor G3 não chega perto não, cara. Eu tô falando no uso real, no uso pauleira mesmo. E onde fica mais claro a diferença, né, que eles escolheram o Pixel 8, porque realmente não é focado em hard use. Eu acho que eles escolheram mais pensado no público básico, né, naquele cara básico mesmo. Porque o Tensor G3, né, na verdade o Pixel 8, ele vai com 256 GB de armazenamento interno máximo contra 1 TB do S23 Ultra, chega a ter 1 TB. 8 de RAM do Pixel 8 versus 12 GB de RAM aí, LPDDR5X, que é a mesma memória RAM que está no S24 Ultra, uma memória extremamente competente e rápida com seus 12 GB, que realmente é top. Mas eu já vi também nos comentários aí muita gente reclamando de aparelho da Samsung com muita memória RAM, que era desnecessário. Aí a gente percebe por que que o Pixel 8 ganhou esse prêmio. Outro detalhe são câmeras. Como que um aparelho melhor pode ter só uma câmera de 50 e uma de 12? Sabendo que o S23, por exemplo, tem uma de 200, duas de 10 e uma de 12. Ou seja, o S23 você consegue realmente muito mais produtividade para fotos, para zoom, que o zoom realmente é bom, né? Dá para você usar o zoom de longo alcance aí com uma qualidade excepcional. E a frontal do Pixel 8, 10.5 contra 12 do S23 Ultra. E falando de câmeras, galera, o Pixel 8 grava só até 4K, enquanto o S23 Ultra grava até 8K a 24 FPS. Beleza, mas você tem aí, para quem é hard user, você tem aí o Full HD a 120 FPS. Beleza que não dá para upar isso para redes sociais, mas dá para gravar até 120 FPS. 4K 60, mais HDR, mais alta taxa de bits. E no S23 Ultra, desde que você não deixe ativado o modo web, esse 4K 60 com HDR mais alta taxa de bits é algo insano. Você grava isso aí por um longo período, tá? Eu nunca vi um smartphone fazer isso, porque a galera sempre fala de câmeras e tal, mas eu quero ver um concorrente gravar em 4K 60 com HDR e alta taxa de bits ativado. Faz um teste, você tem um outro aparelho aí, faz um teste nisso aí. Porque gravar em 4K 60 qualquer um grava, mas com essas duas funções ativadas aí com altíssima qualidade, cara, não é qualquer um não, tá? E o S23 Ultra, S24 também, mas o S23 Ultra faz isso tranquilo. Vai esquentar o aparelho? Vai, mas como o aparelho vai lidar com a temperatura alta e conseguir entregar uma excelente gravação, aí é outro nível, cara, é outro nível. Tenta fazer isso com o Exynos para você ver se aguenta. Vai fritar e fechar a câmera. Já mostrei isso aqui no S21 Ultra. Até o S22 Ultra estava com esse problema, né, na atualização passada, mas depois a Samsung corrigiu. Mas são outra história, né? Agora, bateria 4.575 no Pixel 8 e 5.000 mAh no S23 Ultra. Agora, os diferenciais, assim, que é onde eu não entendo. Como que os caras pegam um produto tão completo como o S23, embora tenham outros aparelhos ali também, e o S23 consegue perder para o Pixel 8? S Pen com gestos, legal pra caramba, tá? Para quem realmente usa, isso aí é animal, modo DeX, que, cara, para produtividade é foda, porque você... Depois eu vou fazer um vídeo sobre o modo DeX, para mostrar um pouquinho para vocês aí de como você pode usar o modo DeX, que, cara, é uma experiência que a Samsung pensou em cada detalhe, velho, é muito foda. USB Power Delivery, ou seja, olha o foco para jogos aí no Galaxy S23 Ultra, que você coloca para carregar enquanto você está jogando e a energia vai direto para os componentes sem passar pela bateria, tá? Já mostrei vídeo aqui no canal. Modo diretor, ou seja, você usa 3 câmeras ali para poder fazer gravação, isso é muito foda. Certificado DisplayPort para USB-C, e aqui é onde o S23 Ultra destrói o Pixel 8. Esse certificado DisplayPort para USB-C permite usar o óculos da Xreal. Isso talvez você não curta, porque nem todo mundo é hard user, nem todo mundo quer uma experiência foda, animal. E cada vez mais os óculos da Xreal têm se tornado populares pra caramba, embora tenha outras marcas também, e precisa desse certificado para você colocar no aparelho, plugar, e você tem experiência ali tanto do modo DeX quanto do Nebula. Cara, é animal para ver conteúdo, para jogar, enfim. E o Google Pixel não tem esse certificado, então esquece ali usar. Não sei se de repente funcionaria com bem, mas aí tem que testar, mas de qualquer forma os Pixels normalmente não vêm com esse certificado. Bixby Routines, onde você controla o seu aparelho do jeito que você quiser, com uma IA incrível, tá? Uma experiência assim fantástica. X-Pac ROM, que é legal pra caramba também, quem usa aí, quem mexe com Photoshop sabe aí a qualidade da X-Pac ROM no Galaxy S23. Modo de bateria, ou seja, mesmo que a bateria do S23 Ultra seja animal, você consegue estender ela por muito mais tempo, né? Que hoje você tem modo leve, você pode trocar a resolução de tela para poupar mais bateria. Ainda tem o Good Guardians e muitos outros recursos aí do Good Look, por exemplo, da Samsung. Então, cara, não tem nem comparação, galera. A gente falar que por mais que seja um smartphone, mas a experiência do S23 Ultra vai muito além. Cara, Pixel sem chance, tá, galera? Eu sei que essa questão é complicada, galera, claro que é só minha opinião aí, que o S23 Ultra dá de 10 a 0, não vou colocar 1 não, é de 10 a 0 no Pixel 8, Porque a experiência do S23 Ultra é muito completa, cara. É muito além do que um smartphone oferece. Nem o iPhone 15 Pro Max consegue superar o S23 Ultra. E não é porque eu sou fanboy, é porque o aparelho é foda. Porque dá pra você fazer produtividade no aparelho, saca? A S Pen é animal, velho. Só que aí, quando eu falo isso nos vídeos, vem o usuário e fala, ah, Deus, mas ninguém usa isso. Cara, sabe? É claro que usa, tem hard use. Mas parece que a ideia hoje dos smartphones é coisas tão básicas que você vê aparelhos aí com entregando menos do que deveria entregar, né? Muito menos do que deveria. Porque eu acho que a Samsung ela tá certa na linha S Ultra de melhorar a experiência do usuário, porque ela entrega um produto que é mais do que um smartphone. Não fica só focado naquilo, porque senão o smartphone fica sempre sendo mais do mesmo. E a experiência das... Olha, vejam os dobráveis. As empresas não colocaram uma S Pen e a Samsung foi lá e entregou um dobrável com a S Pen a partir do Z Fold 3. Não lembro se o Z Fold 2, eu não sei, eu não lembro se o Z Fold 2 tem S Pen, mas a partir do 3 em diante sim. E é isso que é a diferença, saca, galera? Então é bem complicado, né? Vai entender cada um usuário aí que de repente quer ainda aquela experiência de um smartphone limitado, né? Que é só um smartphone. E aí você tem a experiência dos smartphones da Samsung, principalmente na linha S Ultra, que vai muito além. Bom, galera, chegamos aqui, olha, vamos parar nesse hotel aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse Papo Tech aí. Deixe seu like, seu comentário aí. Me fala o que vocês acham, hein? Acho que o Pixel 8 mereceu esse título aí. Valeu, deixe seu like, seu comentário e até o próximo vídeo.